é notícia urgente. Rockstar Games, empresa de jogos, acaba de anunciar ameaça em seu site contra jogadores trapaceiros, os famosos gliteiros do GTA Online. Isso, na minha opinião, é um bando de vagabundo. Tem que ir tudo pra cadeia. E ainda ela foi mais além ainda. Fez caçoação em vídeo de meme do caixão. Toma, vagabundo. Temos imagens. Latino, põe na tela. Você vira aí, né? Tá de brincadeira. Trolei! Galera, é o seguinte. Vamos lá, vamos falar um pouquinho da atualização. Realmente, hoje ela anunciou, tá bom? A Rockstar Games, no site dela oficial, ela anunciou, falou sobre as DLC que vai ter no GTA Online, no Red Dead. Eu vou passar minha opinião pra vocês. Então, deixa o comentário de vocês. Deixa a opinião de vocês. Eu quero saber, eu quero ler, eu quero entender como que vocês têm a opinião de vocês aí. Isso é muito bom, aquele feedback entre eu e você, tá bom? Galera, hoje, dia 24, teve sim, né, a pronúncia, né? Ela se pronunciou, a Rockstar, sobre a DLC. E eu vou mostrar pra vocês aqui no site, tá bom? No site oficial, tá? Da Rockstar. Olha só. Então aqui, galera, rockstargames.com/br, tá bom? É o sitezinho. Se você pôr lá no Google, lá, Rockstar Games, você vai achar o site, tá bom, galera? Eu vim aqui no boletim, né? E eu vi realmente, tá aqui, ó, atualização para o GTA Online, Red Dead Online, em breve, tá bom? Ela se pronunciou hoje, dia 24 de julho, tá bom? Aí tem uma foto de um tigre aqui, tá bom, galera? Então, o que que ela disse aqui? Vamos tentar entender um pouquinho o que que ela quis dizer pra gente aqui. Com ambos os jogos recebendo mais jogadores do que nunca nos últimos meses, sabemos que a comunidade está aguardando notícias sobre a atualização para o GTA Online Red Dead. Isso é verdade, né? Temos o prazer de anunciar que os dois jogos receberão atualização incríveis nas próximas semanas. Então aqui ela já deixou muito claro que vai ter sim, tá bom? Quem tinha algum tipo de dúvida devido à pandemia, né? Infelizmente a gente está sofrendo essa situação, né? Que a gente está passando no mundo inteiro. E eu fiquei com dúvida se isso ia ser adiado ou não, mas ela disse que vai ter sim, tá bom, galera? Até pensei que ia ser, podia ser cancelado, né? Mas vai ter. Então, ela tá dizendo aqui também, galera, o seguinte, no Red Dead vai ter uma grande atualização que estará disponível para os jogadores na terça-feira, dia 28 de julho. Então, os jogadores do Red Dead, dia 28, vai ter uma atualização já confirmada, tá bom? No Red Dead, continuando aqui, incluindo uma nova ocupação da fronteira que vai iniciar os jogadores nos segredos do naturalismo como parte de um ofício inédito, tá? Há também um novo passe de fora da lei, novos recursos e melhorias requisitadas pela comunidade e muito mais jogar e descobrir nos meses que seguem, tá bom, galera? Então, assim, Red Dead, ela já deixou bem claro as paradinhas que vai ter, tá bom? Dia 28 vai ter uma atualização, vai ter um novo passe fora da lei, vai ter um ofício inédito. Então a galera do Red Dead tá cheia de coisa boa pra vocês aí, tá bom? Pessoal, a galera do GTA, vamos lá. Ela se pronunciou aqui dizendo o quê? Uma atualização de verão no GTA Online também está chegando, oferecendo uma divertida mistura de novos conteúdos diversos dentro de um universo de experiências do jogo para aproveitar. Então, galera, ela disse, né? Ela não deixou data no GTA Online, ela não deixou nenhum tipo de data pra gente aí que gosta muito de GTA, que joga só o GTA. Ela só disse ali que vai ter uma mistura diversificada de conteúdos que vai chegar em breve numa DLC aqui, tá bom? Vamos ver. O que ela disse mais aqui? Ah, ela deixou imagens aqui desse carro, tá bom, galera? Que provavelmente deve ser um novo veículo, bonito pra caramba, né? E temos a imagem do cara caçando ali, tá bom? Então ela disse aqui, ó, ainda este ano os jogadores poderão esperar outras grandes atualizações para ambos os jogos.
tá? Então, após essa DLC que vai vir, vai ter mais coisa, vai estar atualizando, né? Esse ano aí que vai chegar agora, né? É, provavelmente, não, esse ano que nós estamos, né? É... Incluindo incríveis novidades para o ofício já existente no Red Dead, tá bom? E será a maior atualização já vista no GTA Online, que vai levar os nossos famosos golpes para um local completamente novo. Então, acho que o que ela quer dizer aqui, galera, vai ser uma das maiores atualizações já feita dentro do GTA Online, né? Tipo assim, que normalmente ela faz, ela cria uma instalação, né? Ela dá uns carrinhos ali, uma roupinha, alguma coisinha assim. Então essa daqui ela tá prometendo pra gente aí que vai ter realmente ali uma atualização que foi uma das maiores na opinião deles. Vamos ver da nossa, né? Vamos ver, quem sabe não seja na opinião deles, sim. Mas eu acredito muito no potencial da Rockstar, é uma grande empresa. Vocês estão dizendo que será uma grande atualização, a maior de todos os tempos. Eu acredito que sim, e vai ser uma atualização boa, tá bom? E aqui, o que ela quis dizer também? Vai ter novos golpes em um local completamente novo. Então, assim, mais uma instalação com vários golpes, igual a gente teve aí, né, na atualização que teve o cassino, o fliperama, tendo aquele conjunto entre essas duas instalações, fazendo novos golpes, que foi muito bom, muito bacana, muito top, muito golpe, muito... Eu achei muito legal. Fiz uma live de 10 horas aí nessa atualização. Eu lembro até hoje, não consegui fechar um golpe no dia. Mas era começo, né? E aí, passamos um sufoco danado na live. Tá certo? Galera, então aqui ela quer dizer aqui outra coisa. Ela sempre tem uma opção de vocês deixar a opinião de vocês, dando feedback do que vocês querem que o GTA Online melhore ou até seja corrigido algumas coisas, tá bom? Então ela fala aqui, ó, o feedback da comunidade. Graças às suas sugestões enviadas nos canais de feedbacks oficiais, nós adicionamos diversos recursos altamente solicitados nas últimas atualizações, incluindo instrumentos musicais no Red Dead Online. Ó, quem tava querendo aí instrumento musical, ela já tá vendo isso e já vai incluir, tá bom? A capacidade de gerar... A capacidade de gerenciar todos os esquemas no terminal de controle geral no GTA Online e mais. Assim, será que vai ter... Eu não sei, já tem uma coisa semelhante no fliperama, né, galera? De você conseguir gerenciar vários esquemas ali, umas paradas. Mas aquela que tá querendo dizer outra coisa, né? Ela tá querendo dizer ali que pode ter um terminal de controle geral do GTA Online. Deixa a sua opinião, o que você acha que ela quis dizer aqui, tá bom? Mais sugestões serão adicionadas aos jogos nas próximas semanas. Portanto, continue enviando suas opiniões por meio das páginas de feedback do GTA Online e Red Dead. Galera, tá aqui, ó. Se você clicar aqui, ó, tá vendo? Tem opinião aqui, tem a opção de você deixar a sua opinião e o seu feedback, o que você quer que melhore ou não, né? Ou corrija, tá? Então aqui chegou, galera, chegou onde eu queria, o foco desse vídeo aqui é aqui, que eu queria trocar uma ideia com vocês. Também estamos empenhados em garantir que nossos jogos sejam divertidos para todos. Top. Com o máximo de segurança possível contra modificações, trapaças e hackers. E quem quer que busque assédio em outros jogadores. É você, Gliteiro. É a gente que gosta de fazer um esqueminha, um glitzinho, fazer um trajezinho, ganhar um dinheirinho mais fácil. Então aqui ela tá aí, né, falando que vai tá em cima ali. Ela não vai dar mole não, tá? É a opinião dela aqui. Ela vai tá em cima e mais, hein? Ela tá de olho nos griteiros, nos trapaceiros, nos hackers lá no PC, né? E mais, vamos lá, ó. Só este ano nós tomamos medidas contra centenas de milhares de jogadores que violaram as regras da comunidade nos dois jogos. É verdade, né? Ela baniu, resetou muita gente no GTA Online. Creio que teve alguma punição, não com a proporção estrondorosa que teve no GTA Online, mas sim, teve algumas punições no Red Dead, mas no GTA Online foi uma coisa bem pesada, né? Para não falar outras coisas aqui. Bem pesada, eu entendo que é o jogo deles, é a opinião deles, né, claro, eles têm a diretriz deles, tem que seguir, mas eles fizeram um resetamento de conta, eles fizeram um banimento
em muita gente. Alguns foram lesados, nunca nem fez nada. Outros, a gente, né, como eu, a gente sabia que poderia ser punido. Enfim, vou chorar mais, né? Já chorei. Esse leite derramado, já limpei o fogão. Chega, tá? Vamos lá. E ela quer dizer aqui, galera, ela pede, né, ela ajude a manter nossa comunidade segura e divertida, denunciando qualquer tipo de trapaça. Seja diretamente no jogo ou por meio de nossas ferramentas de denúncia na internet do Red Dead Online GTA. Então ela aqui, ela fala pra quem souber dos gliteiros aí pra denunciar, cara. Assim, eu acho que existe dois tipos de gliteiro, dois tipos de trapaceiro. O que usa a trapaça, o glitch, a falha do jogo pra se beneficiar próprio, e o que usa isso contra os outros jogadores. Eu, de nenhuma maneira, eu não apoio o glitch do mal. O glitch do mal é o glitch que você se prejudica, você tira a vontade do outro jogador de jogar, né? Fazendo coisas como good mod, essas paradas que ali você começa a oprimir o jogador dentro de uma sessão. Isso é totalmente errado, tá bom, galera? Na minha opinião, isso é... Eu repudio de todas as maneiras, tá bom? Porque o glitch é pra se a gente se beneficiar com carros, com trajes, com o nosso dinheiro, a gente tá bem no jogo. Não pra prejudicar e fazer com outros jogadores parem de jogar com a sua opressão dentro da sessão. Então, galera, dois tipos de gliteiro, dois tipos de pessoas que gostam de fazer o glitch dentro do jogo. O bom e o ruim. Eu totalmente ali... Tô a favor dos bons e contra os ruins, não acho certo. Então, se você faz esse tipo de glitch prejudicando outros jogadores dentro da sessão, pare com isso, cara. Vá jogar seu jogo, deixa de ser insuportável, rapaz. Tá bom? Tamo junto? Galera, e aqui ela fala, finalizou, temos muito mais conteúdo a caminho. Portanto, como sempre, fique de olho no boletim para saber mais informações. Vou ficar de olho, Rockstar, tamo junto. Galera, então é isso, tá bom? Vai ter uma nova atualização, sim. Ela vai chegar em breve, no dia 28, né? Vai ter pro Red Dead ali, tá bom? E pro GTA Online, ela tá falando que vai chegar aí em breve, né? Vai chegar em breve, não falou nada. Vamos esperar, ela falou, nas próximas semanas. Vamos esperar, o que a gente tem que fazer é esperar. Mas é oficial, vai ter uma das maiores DLC, segundo a Rockstar, dentro do GTA Online. Tá bom? Então vamos esperar. Espero que essa notícia tenha ajudado vocês aí. Tá bom, galera? Eu queria trazer, eu vi essa notícia, eu falei, vou trazer divertido do meu jeito. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe a vida de cada um. Tenha um ótimo final de semana. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.